Estamos aqui no sítio. Minha sogra fazendeira. O homem fazendeiro é de máscara. De máscara. Meu esposo filmando. Máscara camuflada. Ei, meu esposo dirigindo. Ai, é bom que não conhece ninguém. Olha, a estrada tá. Tem chão. Já rodamos. Olha, esse é o menor buraco que nós viu. É a metade. Já rodamos 10 km de estrada de chão. Todo mundo animado pra ir cuidar dos porquinhos. Hoje eu vou andar no porco, hein? Hoje eu vou andar no porco. Olha. Aí tem uma boia agora ali, é. Olha, olha, tá bem amoroso, tá vendo? O nosso futuro gado. Olha. As lama, as lama, as lama. Um buraquinho pequeno. A lama. Mas já desceu para empurrar, já entrou de volta pro carro. Maria. Olha minha sogra. Não fala isso, não, que acontece. Vira da boca pra lá. Malama ali tava meio. Bom, o banco, eu sou motorista. Eu já dirigi o carro, todo mundo com medo de morrer. Entrei pra dar ponte. Olha. Ali, eu passei na ponte perigosa. Oi? É só abrir os vidros. Já rodamos 13 quilômetros. Quase chegamos na fazenda, olha. Olha, essa volta tem já aí, o carro tem, o carro tem som. Som, só o som foi 5 mil, viu? Viu, Gu? Um monte de placa, né? Vai, João. Nova São João. Nova São João. Entra aí, galera. Entra aí, galera. Ximaria. Agora é bom que ficou escuro, hein? É, e agora? A estradinha estreita. E a hora que tá vindo, e a hora que tá vindo o carro pra cá, hein? Como é que faz? A estrada é estreita. Nós vai todo mundo pro céu, porque esse caminho é estreito, nós tá nele, ué, né? Olha. Olha o ligou. Carregando. Curva perigosa. Quem é bom de comer, Andrés? Rally. Por que que eu não passei no teste do carro? Por quê? É. Nervosa. Tá chegando, tá chegando. Tá chegando na próxima curva. É. Ei, faz. E eu vou passar vendendo por aqui, foi isso. Ó, chega. Já já, mais notícias. Já? Ué. Tamo chegando. Cadê o piquinho? Pra cá, meu velho. Olha. Olha, vamos pra fazenda errada. Olha. A mãe sabe mais que o pai, mas que o pai. Olha, engano. O senhor olha onde tá passando, meu velho. Já vim duas vezes aqui no chão. Olha ali, agora você vai virar pra lá, olha. Olha onde passou aquele dia. Eu tô ansiosa é pelos pequi. Ah, não vai passar, não. Eu tô passando direto. É, passou pelo piqui. Ah. Bora voltar aqui. Ó, já que eu tenho uns dois piqui ali já. Tá canseira. Olha aí, ó. Vocês que não conhecem, um pé de piqui é isso aí, ó. A fruta aí diretamente do pé, ó. Piqui. Estamos aqui no final do mundo aqui do Mato Grosso. Esse aqui, pé, tá bom? Assim tá bom, pé? Ou só quando cai? Porque fica maduro, né? O talão em maduro, né? Vamos procurar um pequi aqui. Eu tô cansado já, hein? Vou procurar pra cá. Estamos procurando aqui. Rapaz, aqui tem. Eita, rapaz, olha o tanto tem aqui. Oxi! Um monte! Mas eu tô sem sacola. Tô sem sacola. Não, lá no tio nós veio um. Olha, tô falando pro senhor, olha o tanto aqui, um atrás do outro. Aí galera, a gente tem que catar assim, porque se catar lá do pé, ele não tá maduro, entendeu? Então é isso aí, daqui a pouco eu volto aí. E aí pessoal, beleza? Aqui o resultado. Só um pé, tá só um pé de piqui, ó. Vai cair aqui, daqui a pouco eu volto a gravar aí. As caras já, ó. Onde que é a da senhora? Vamos descer aqui. Gente, lá onde é o tijolo, tô falando. Vemos, depois, espera o carro passar. Vai lá onde é o tijolo. Rapaz, que é um sítio mesmo, hein? Vou mostrar aqui pra vocês a motorista. Mas calma. Já aprendeu mais um tiquinho.
Dá um salve aí. Agora você para lá andar um tijolo. Caramba, o que é isso aqui? Hã? Andar um tijolo no seu filho. Agora estamos aqui chegando, como é que é o nome do sítio? Quer botar a marcha que é assim aqui na marcha só, então. Não, tem sítio não, mas como é o nome do sítio, meu velho? Estância São Bernardo. Estância São Bernardo. Ah. Vamos aqui chegando na. Como é que é o nome do assentamento aqui, o assentamento? Assentamento Campo Verde. Assentamento Campo Verde. Estância São Bernardo. Oh, aqui não pega, não pega a amiga por... ali, ó. Hã? Minha amiga ali. Veja, amiga. As galinhas. Vixe, Maria. A amiga dela é as galinhas, viu, mãe? Meu Deus. Aí, a casa abandonada, ó. Qual que você vai comprar, mãe? Mais pra frente. Nossa, a casa é top, mãe. Comprar. Ah, bem ali, mas tá chegando, eu ia comprar. Tá chegando, tá chegando. Se quiser acompanhar aí, já estamos chegando aqui no. Aqui é só tomate, ó. Ah, aí, ó. Essa aí é do Gerson. Qual? Conheço, lá da aí, usina. Ó, tá chegando, aí. Ai, Gua, essa daqui eles estavam vendendo, não tá vendendo ainda. Por quantos? Por 14, essa daqui é 14. Olha lá, olha lá, a casa que nós ia comprar lá. Aí, quiser comprar aí, 14 mil, ó. 8 mil. Qual que é 8 mil? A de lá. Aquela lá. Essa aqui, porque. Essa aqui, ó. Olha, ele limpou aqui, que é dó. Limpou. Foi. Essa aqui é quanto? Essa é 8. Aí, galera, 8 mil, ó. Compra aí. Hã? Ó, você qual o tanto aí, viu? Olha, que gostoso aí morar aí, ó. Aí, galera. Isso aí, galera. Aí, vamos acompanhando aí, ó, o sítio, assentamento. Olha aqui, olha, foi fogo aqui agora. E aqui é frio, viu? Não é calor, não. Ah, aqui é gostosinho o clima, bom. Ah, era no começo que eu vi. Aí, agora, tudo cercado de lona, de coisa, né? De tela, né? Porque é galinha, né? Galinhada aí, ó. Aqui é chique. Chique. Checa a tela aqui. Eu vou comprar um sítio aqui, galera. Olha o feijão de corda. Rapaz, nem, o cara nem imagina tem esse sítio pra cá, né? Ninguém. E energia, cara, aí, ó. Tem energia, ó. Olha o fio lá, viu? Ô, chácara bonita, ó. Sempre é igreja, Deus, é igreja. Ah, igreja. A igreja. É que eu tô olhando a câmera e a direção aqui, amor. Não dá, não. As casas aí, ó. Hoje é um vlog, vlog de carro. Ó, outra aí, outra moto nada aí, canta, ó. Cadê? Olha aí, outra aí. Olha o tanto aí. Essa aí. Pra vender também? Tem aquela de lá, ó. Pra ir um monte de casa, né? Aí, esses aí, que é quantos alqueiros, amor? Mãe. Cada casa? Não, aqui é só, eu acho que é uma hectare, é 80%. Ah, é 80% 30. Aham. Tem um rio lá embaixo ainda? Olha lá, ó, ó. Cara, olha a visão daqui, amor. A serra lá embaixo. Vamos pescar, hoje eu vou pegar ali, ó. Pra direita ou esquerda? Pra cá, ó. Pra cá eu não tô vendo, não, mãe. Aí. A mãe lá atrás falando, vira pra cá. É outro canto ali. É outra fazendinha. Agora tu tá chegando, igual a borracharia bem aqui, ó. Onde? Aí, a borracharia. Aí tem borracharia já, o investimento aí do parceiro. É, aqui é outro. Tem uma biologia de roupa aqui. Pior, né, mano? Tá estonando em ciclo, que é essa... Esse aí, ó. Olha o bichinho lá, o fogão. Fogãozinho ali. Minha mãe tem um zóio biônico, ela viu um fogão, não sei na onde. Não, Gugu, é o forno. Olha lá, Sadio. Nós. A casa dele, Gugu, ah, não tem o tijolinho. Não tem que encerrar lá? É. O bicho tá com cinta umas horas já, né? Não, e a da senhora, onde que é? Aqui, não. Ixi, meu, pra baixão. Ixi, na biboca. Olha aqui a marca que nós ia comprar. Onde? Aí, o senhor vai botar o carro dele aqui depois. É. Bora entrar aqui. Aqui? É. Olha o meu carro ali. Onde? Aí, ó. Buzina lá, lá, lá. Isso aí, chegamos aqui. Vamos deixar o carro por aqui por enquanto, né? É. Na rádio a pé? Na rádio a pé, é aqui, mano. É aí. Não, olha lá, olha o que tu tá fazendo. Não, o sítio da sua mãe. Não, não tem pra te cá. A bunda tá tudo olha o que tu tá fazendo. Meu Deus do céu. Olha, tá rapando esse cabelo. Ei, aí, burro, aqui, ó. Onde? Ó, só cortando. Ximari, olha o cabeleireiro. E aí, tio, beleza? Beleza. Mas tu tá rapando até a cabeça, rapaz. Olha, tá rapando. Ele rapa, é tudo junto. Bora, tio, cortar o cabelo. Bora. Vamos gravar a cabeça do tio aqui. Toda arrumada, olha lá. Ó. Essa aqui tá a chave tá na onde? É, calma aí. Com o pai. Tá destravado? Corta o cabelo aqui. Ei. Tá, já arrumei já. Bora, tio, agora arrumei. É, põe pra baixo só o segredo. Ó, tá destravado ali? Eu acho que tá, mas eu não sei não. Saindo da cadeia. Porque acabou de sair, vamos dar um grau agora.
Vamos cortar logo aqui, né? Aí, ó. Você vai rapar na gilete ainda? Não. Ei, corre de novo. É doido, hein? Ah, grita, grita mais que tudo, aí, ó. Ai, que bonitinho. Rapaz, vem abraçado com a coisa. Vem abraçado. Aí, ó, brava. Olha. Porcão grande do tio. É da Zilda. É da Zilda, hein? É. Como é que é o nome dela? O nome? Tem nome, não? É Zildinha. Zildinha. É. Fala. Olha. Ô, oh, Zildinha. Então vamos ver a Zildinha. Leva até lá agora. Vixe, a Zildinha. Bora lá. Vem, amor. Bora aqui, estamos no sítio do... No fim do mundo. Pesado, hein? Ixi, é lá embaixo, hein? É lá embaixo? Amor, é lá embaixo, viu? Amor, é lá embaixo. Bora ali ver a Aurora. É, amor. Ei, é lá embaixo lá, ó. Não pode pisar aqui não, né? Pode, pisa. Ô, Aurora. Ô, Aurora. Corre. Rapaz, que é sossego. Deixa eu virar a câmera aqui. Solzão ardido. Cadê a mulher? Bora, mulher. Estamos aqui, dá 90 quilômetros de... 90 não, dá quantos quilômetros de Tangará aqui? 100 e poucos quilômetros de Tangará aqui. No final do mundo, no sítio do tio. Sendo Natal do ano que vem tá bonita, viu? Sendo Natal vai estar tá bonita, Marão? Tá. E é limpinho, ó. É, só no Natal. Ah, não, tadinha. Natalzão, ano que vem, oxe, de boa. Não é não? É. Tadinha. A Aurora aí, ó. Aurora. É Aurora. Ih, que lindo. Aurora. Tá com medo, Aurora? Ela pensou, hoje eu vou pra varela, mas não é hoje não. Cadê a aguinha dela? Vou apanhar. Ei, bonitinho aqui, a gente vai. Filézinho, hein? É, é. Vou gravar tudinho, tá tudo registrado. Tem mais porquinho, tá lá? Gravar. Eu quase vendi, eu quentei. Só o ouro, ó. Ô, tio, aqui é o final do sítio? É. Ó, a terrona grande, hein, cara? Olha, minhas amigas. Olha. Todo mundo com sede. Tá braba. Olha, aquilo ali é machinho. Olha. A mãe de todos. A mamãe. Oink, oink, oink. Essa que eu vou montar, a mais grandona. Tô indo, viu? Tô indo embora, viu? Ela é braba, ela é braba. Dá um sorriso pra câmera. Indo pescar. Olha só. Banquinho. Sítio. Dá um salve aí, pescador. Meu sogro, coitado, hoje tá com diarreia, ô pecado. É isso aí, galera. Pescador. As varas, massa. Eu. Na toladinha, tô ficando na